Olá, pessoal! Como é que vocês estão? Vamos para nossas aulas de português da semana, não é isso? Bom, vamos revisar algumas coisas que nós vimos nas aulas passadas para que hoje possamos fazer as atividades, certo? Aí vamos voltar, vamos para o slide e depois para o livro didático, como sempre, né? Vamos lá, gente, me acompanhem, por favor. Bom, vamos lá. Vocês lembram que semana passada nós falamos sobre parônimos, né? Isso que são aquelas palavras que têm, que são parecidas na escrita e na pronúncia, mas no significado, né? Elas são totalmente diferentes. Aí tem aqui, no caso, a palavra comprimento, extensão de algo. Comprimento do vestido é longo, ou seja, esse comprimento daqui tem, como se fosse tamanho, certo, gente? Aí, cumprimento, ato de cumprimentar-se, saudação, devemos cumprimentar a todos. Quando a gente fala de cumprimento com U, é como cumprimentar assim, a gente, quando uma pessoa tá na rua, a gente vai falar com ela ali, é um cumprimento, certo, gente? É recreação, diversão. A Semana da Criança é um evento onde só tem recreação, né? Recreação, no caso, diversão, né? Recriação vem de recriar, ou seja, criar uma coisa outra vez, né? Gosto de recriação de histórias, ou seja, contar aquela história de uma outra forma, recriar a história, certo? Ratificar, confirmar algo, né? Iremos ratificar a nossa viagem. Ou seja, ratificar é igual a confirmar, desculpe, ratificar é igual a confirmar, certo? Já retificar, quando é retificar, é corrigir, consertar, certo? O professor retificou o que disse ontem, o professor corrigiu o que disse ontem, o professor consertou o que disse ontem, certo? Tráfego, né? Tráfego é fluxo de trânsito, o trânsito está com um tráfego intenso. Tráfico é coisa ruim, né? Tráfico é comércio de produtos inadequados, produtos ilícitos, né? Então, isso é tráfico, certo? Tráfico de drogas é proibido. Não somente de drogas, como de animais, de pessoas e assim por diante, né? Tráfico são produtos ilícitos, são coisas ilícitas, comércio de coisas ilícitas, certo, gente? Coisas que não são legais, ok? Vamos para o próximo. Bom, abreviatura. Deixa eu botar mais para cá. Isso. Abreviatura, forma reduzida de algumas palavras e expressões. Geralmente é formado pelas letras iniciais e termina com um ponto final. A sua leitura deve ser feita por extenso, ou seja, a abreviatura CIA deve ser lida como companhia, sempre, ok? Exemplos. SEC, né? Século, abreviatura de século. AP, aparte ou apto, abreviatura de apartamento. Mas na leitura, né, sempre, por mais que venha abreviado, vocês vão falar sempre de uma forma extensa, como se a palavra tivesse escrita por completo. Certo, gente? Então vamos lá. Aí tem, né? Seque, vocês vão sempre dizer século. AP, aparte ou apto, vocês vão sempre dizer apartamento. Certo? Combinado assim, né? Vamos para a sigla agora. É um conjunto de letras iniciais de palavras que são usadas para nomear empresas e organizações, estados, países, entre outros, né? As siglas que têm até três letras são todas elas escritas em maiúsculas. Quando tem mais de três letras, somente a primeira grafada em maiúscula, a não ser que todas as letras sejam pronunciadas de forma separada, não podendo ser usado ponto entre as letras de forma alguma, ou seja, em sigla não se usa ponto entre elas, de forma alguma, certo? Aí nós temos três exemplos, né? ONU, Organização das Nações Unidas, FGTS, Fundo de Garantia do Tempo de Serviço, e BR Brasil. Assim também como a gente tem o CEP, né? Que a gente tem que colocar lá nas cartinhas. Código de endereçamento postal, né? ECA. O ECA, meu Deus do céu, esqueci agora. Pode? Estatuto da Criança e do Adolescente, né? ECA. E assim vai. Várias outras siglas. Gente, de vez em quando dá um branco. Vocês também têm essa coisa de dar um branco? Ai, meu pai tem. Eu acho que é da idade, mas não. Acho que todo mundo deve dar branco, né? Não sou só eu, não. Todo mundo. Até vocês, dessa idade, vocês não dão um branco, não. De vez em quando fica nervoso na hora da prova, dá aquele branco, né? Mas não, eu. De vez em quando, assim. De vez em quando. Se eu ficar muito nervosa, eu também dá branco.
Normal, normal. Vamos lá. Vamos agora para símbolo. Símbolo é algo que é instituído, geralmente de valor internacional, que sirva como representação de algo. Em geral, é escrito com letra minúscula e sem ponto final, né? Quilômetro, hora, grama, né, gente? O que é que acontece? Aqui no Brasil, se escreve desse jeito, né? Quilômetro, aí KM, hora, H, grama, G. Mas qualquer lugar do mundo que você vá, qualquer lugar, você vai encontrar sempre dessa mesma forma, porque ele é um símbolo, é uma coisa que é instituída internacionalmente. Então, não vai ter dificuldade nenhuma. Qualquer lugar que você chegue e precise, no caso, ler alguma coisa, você vai entender que os símbolos são dessa mesma forma, por eles serem internacionais, certo? Vamos para a próxima. Vamos revelar texto expositivo, né? O texto expositivo é aquele que apresenta e explica o assunto, tema, coisa, situação ou acontecimento. Deve permitir que o leitor identifique o tema central do texto usando linguagem clara e objetiva. Ou seja, você vai ler aquele texto e a partir da apresentação, né, da exposição de ideias, você vai conseguir identificar o que levou aquele texto a ser escrito, né, a ideia central dele, o ponto de partida, certo? Vamos lá. O texto expositivo pode ser organizado deste modo. Iniciando com uma pergunta que estimula o leitor a refletir sobre o tema, respondendo à pergunta, apresentando o termo principal relacionado ao tema, apresentando exemplos que ilustrem o tema, né? Muito importante isso. Bom, agora, né? Aqui tem as atividades, né? As páginas das atividades, a correspondente, a abreviatura, sigla e símbolo estão nas 122 e 123, e a correspondente ao gênero textual expositivo na 152. Certo? E vamos ao livro didático, gente. Me acompanhem, vamos lá. Página 122. Vamos lá, tem uma brincadeirinha ótima aqui para vocês, nas páginas 122. Vamos nos organizar aqui, né? Aí, na página 122 do livro de vocês, tem Memória Visual, temporada de esportes. Duas disputas eletrizantes abrem a temporada esportiva, corrida e golfe. Para participar da prova de corrida, complete as frases das pistas com as palavras soar, suar, emergir e imergir. Né, gente? São palavras parônimas, né? Nós vimos, acabamos de rever, né? Que nós vimos semana passada e agora nós fizemos uma revisão das palavras parônimas. Lembram disso? Agora vamos lá. Na competição de golfe, escreva nas bandeirinhas os números que correspondem às siglas e as abreviaturas representadas no campo. Depois, registre no quadro as siglas e as abreviaturas. Bom, a princípio, vocês vão fazer a questão de preencher aqui cadê, Karine? A corrida, né? Com os parônimos, certo? Depois, vai para o golfe para fazer o quê? Para colocar as siglas e as abreviaturas, não é isso? Isso, siglas e as abreviaturas no campo. Aqui embaixo tem uma outra parte do roteiro, né? Tem o número 1 para Amazonas, 2, código de endereçamento postal, 3, professor, 4, doutora, 5, Força Aérea Brasileira, 6, século, 7, exemplo, 8, Fundação Nacional do Índio, 9, Rio Grande do Norte e 10, senhor, certo? Aí, após vocês verem tudo isso aqui, né? Também tem a questão aqui, as frases que vocês vão completar na corrida, né? Na corrida vocês vão completar as frases com suar, soar, soar, suar, emergir e imergir, certo? Os atletas costumam bastante nas competições, por isso devem se hidratar. Aqui é o quê? Soar ou suar, né, gente? Os juízes, a sirene para dar sinal de largada na corrida. Então, os juízes, eles soam ou suam a sirene, hein, gente? Nas competições aquáticas, os atletas de alto desempenho conseguem ficar mais tempo embaixo da água antes de imergir ou emergir, hein, gente? Qualquer coisa, ajuda do amigo dicionário, certo? Os nadadores devem se aquecer antes de emergir ou imergir na água em cada prova, certo? E esse quadrinho aqui para vocês completarem com abreviaturas e as siglas, certo? Essa é a nossa
Primeira atividade dessa aula. Já na página 152, na página 152, né? Um pouco de conversa. Vamos ver e saber o que é que vai acontecer aqui, certo? Vamos lá. Converse com os colegas. Quais são as dificuldades enfrentadas por idosos e pessoas com deficiência física ao caminhar pelas ruas? Bom, esse conversa com o colega vai ficar para depois, né? E agora vocês vão fazer essa atividade sozinhas. Pode ter ajuda do pai, da mãe, tirar dúvida com o professor, claro, isso é bem. Isso é, assim, mais claro como água, né? Que os professores de vocês estão sempre à disposição para tirar as suas dúvidas, ok? Vamos lá. Alguma vez você pensou sobre o assunto, sobre esse assunto? Sei. A fotografia ajudou a entender quais foram os erros apontados no texto. D. Na sua opinião, acessibilidade é um assunto importante porque é nos lugares que você conhece com muito público, existe preocupação com acessibilidade? Explique. Vamos lá. Gente, um pouco de conversa, ele está se referindo ao texto expositivo da página 150 e 151, certo? Aí o que é que vocês vão fazer? Vocês vão fazer essa atividade, mas vocês vão ler o texto, ok? Vamos lá? Compreensão. Fique sabendo. Um texto expositivo apresenta e explica um tema. Para isso, ele pode ser organizado desse modo: iniciar com uma pergunta que estimule o leitor a refletir sobre o tema, responder à pergunta apresentando o termo principal relacionado ao tema, apresentar exemplos que ilustrem o tema, né? Isso aí também nós vimos no nosso slide para relembrar um pouquinho o que foi dado também semana passada, não é isso? Vamos lá. Dois. Qual é o tema tratado no texto que você lê? O texto, né? Vocês sabem que o texto é Jogo dos Sete Erros, na página 150 a 151. Que parte da pergunta inicial provoca o leitor a refletir sobre o tema? 4. A foto mostra exemplos do que é apresentado no texto. Quais são eles, né, gente? Então, vocês vão fazer essa atividade, certo? Com base no texto da página 150 e 151, ok? Que ele está falando o quê? Texto expositivo, jogo dos sete erros, ok? Combinado assim, gente? Então, depois de tudo isso explicado, não é verdade? Tudo isso explicado. Aí vocês vão fazer a atividade, vão enviar a foto da atividade correspondente o quê, minha gente? Olha de novo. Atividade respondida para o professor de vocês. Mas, porém, todavia, no entanto, caso haja dúvida, o que é que vai fazer? Vai perguntar ao professor. Combinado assim? Bom, ficamos por aqui na nossa primeira aula de português da semana. Espero ter ba ajudado bastante vocês. Certo? Qualquer coisa também podem voltar na aula, rever os slides, né? Isso é bastante importante, certo? Não guardem dúvida, não guardem dúvidas, certo? Não esqueçam disso, não guardar dúvida nunca. E nessa atividade, na primeira atividade, se precisar do ajuda do dicionário, pegue que ele também é seu amigo, ok? Vai fazer com que você aumente o seu vocabulário. O uso do dicionário ajuda muito isso, assim como também as leituras, certo, gente? Então, cuidem-se. Ok? Cuidem de vocês e das pessoas que vocês amam, certo? Que assim vai ficar tudo tranquilo, tudo ótimo, com fé em Deus, né? Vamos à nossa despedida. Um abraço apertado, um beijo no coração e até a próxima, com fé em Deus.